O outro fato, o deputado Zezinho Albuquerque ainda continua na tribuna da Assembleia Legislativa fazendo esse comunicado oficial, que é o seu desligamento do PDT e a filiação ao PP, que ele ainda vai marcar o dia, podendo ser na sexta-feira da próxima semana. Zezinho Albuquerque é, indiscutivelmente, um dos principais amigos dos irmãos Ciro, Cid e Ivo Gomes. Ele foi o primeiro político cearense a apostar na candidatura de Cid Gomes a governador do Ceará, ainda em 2006, antes mesmo do engajamento do irmão de Cid, no caso Ciro Gomes, antes de ele engajar-se na campanha de Cid, pois a ligação de Ciro ainda era muito próxima com o senador Tasso Gereissati e isso o inibia de ter um candidato diferente de Tasso para o governo do Estado, que, embora rompido com o governador Lúcio Alcântara, mas eleito pelo PSDB em 2002, o Tasso e o PSDB tinham a preferência de indicar o candidato à sucessão de Lúcio. Também pelo fato de o PSDB ser o maior partido do Estado naquela época. Pois bem, Cid começou a viajar pelo interior do Estado, revezando a direção do carro com Zezinho Albuquerque, onde, sem dúvida, forjaram a grande amizade e guardaram confidências. Zezinho tentou ser candidato a governador na sucessão de Cid Gomes em 2014, mas Cid escolheu Camilo Santana. Isso gerou um certo dissabor momentâneo, mas lhe foi garantida a presidência da Assembleia, onde ele permaneceu por 6 anos consecutivos, ou 3 mandatos. Agora, quando deixa o PDT, ele o faz sem motivar discórdia entre eles, pois há um compromisso de aliança do PP com o PDT no Ceará para as eleições deste ano.